E aí, tudo certo? Chegamos à quinta-feira, dia 23 de novembro de 2023, no ar a partir de agora, mais uma análise de notícias internacionais. Hoje, dois assuntos por aqui. Vamos falar sobre o peso argentino que abriu em baixa após a vitória de Javier Millet e vamos também falar que Lula diz que espera a resposta da União Europeia em Dubai para destravar o acordo com o Mercosul. Os dois assuntos desta quinta-feira. No primeiro, na última terça, dia 21, o peso argentino abriu em queda nas primeiras negociações após a vitória do ultraliberal Javier Milei na corrida presidencial argentina. As negociações estavam paralisadas devido às eleições e pelo feriado bancário na Argentina. A moeda oficial estava sendo negociada nos primeiros negócios do dia, em torno de 356,10 para cada dólar. 356 pesos. Jesus para cada dólar na venda. Isso cedia cerca de 0,59% do valor. A valoração já levava em conta a regulação da liquidez pelo Banco Central Argentino. O país estendeu até o dia 10 de dezembro um benefício para os complexos exportadores que prevê uma taxa de câmbio preferencial com o objetivo de liquidar parte das divisas obtidas com a venda. Desta forma, incentivaria. Os negócios e, consequentemente, aumentaria a reserva do país. Entretanto, é esperado que as ações de empresas do país continuem em Alta devido às expectativas que um governo ultraliberal geram ao mercado. Nos Estados Unidos, as ações das empresas argentinas conseguiram subir até 40% na última segunda-feira. Quem lidera a lista é a empresa petrolífera IPF. Já sobre a dívida soberana do país, ela se recuperou com o otimismo trazido em relação ao novo presidente que agora lidera a terceira maior economia. Da América Latina, vale ressaltar que a Argentina sofre atualmente com uma inflação de três dígitos, na casa de 140%, com uma recessão iminente e com a pobreza em crescente. O dólar Blue. Que é uma métrica principal na cotação paralela com a moeda norte-americana, bateu mil pesos. O jornal La Nación informou que antes das eleições o valor do dólar Blue havia sido congelado em 950 pesos, aumentado cerca de 10,5% após a vitória de Javier Milei. É esperado que a Argentina negocie novo programa de empréstimo com o Fundo Monetário Internacional, o FMI, para Assim conseguir evitar um possível atraso na dívida, que chega a 44 bilhões de dólares, essa dívida que possui junto ao FMI. Pois é, neste primeiro assunto, é importante lembrar que a vitória de Javier Milley, por mais que algumas pesquisas mostrassem que era uma vitória inevitável, com uma diferença menor, é certo, Massa esperava vencer as eleições. Ou de qualquer forma, Massa usou de todas as estratégias, inclusive as mais inconsequentes, liberando empréstimos, congelando preços, congelando cotações, enfim, fez o que pôde, inclusive jogando sujo do ponto de vista das consequências para o próprio povo argentino, Massa jogou pesado para tentar derrotar Javier Milei, inclusive Lançando mão de mentiras, como a contada na reta final do primeiro turno, onde comparava quanto vai custar né, agora, ou custaria naquela ocasião, a passagem de metrô em Buenos Aires se Massa ganhasse e se Milley ganhasse, multiplicando o valor da passagem diante da vitória do ultraliberal Javier Milley. O que Milei vai encontrar a partir do dia 10 de dezembro, dia que assume ah, o posto de presidente da Argentina? Sem dúvida alguma, é um país devastado economicamente e socialmente. Vamos aguardar as primeiras medidas desse que já prometeu diminuir né, em quase 10 ministérios né, para oito ministérios, prometeu extinguir o Banco Central, enfim, dolarizar a economia. Conversando com um, um amigo que é um grande produtor, né, uma liderança do agronegócio, o agronegócio brasileiro, acredite, está feliz com a vitória de Javier Millet, com a dolarização da, da economia, um bom cenário. Vamos aguardar agora também como a imprensa aqui no Brasil vai tratar Millet. Se será da mesma forma como tratou o presidente Bolsonaro, a gente já sabe que a tentativa de desqualificar o novo presidente da Argentina deve ser, mais uma vez, implacável. Mais uma informação? O presidente Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, disse na última terça-feira, dia 21, que relatou para a presidente da Comissão Europeia, a Ursula von der Leyen, a sua disposição de fechar os termos do acordo entre a União Europeia e o Mercosul. Ainda durante a presidência brasileira do Bloco Sul-Americano, Lula também disse que transmitiu que, o que chamou de pontos nervosos das negociações na perspectiva brasileira e que espera se encontrar com a dirigente europeia durante a COP28 em Dubai para receber uma resposta às, às demandas brasileiras. A conferência climática começa no dia 30 de novembro. A pressa acontece? Em meio à vitória do ultraliberal Javier Milei na Argentina, que mantém posições contra o bloco sul-americano. É por isso a pressa do Lula. Parte do governo é cética em relação à possibilidade de concluir negociações antes da posse de Millet, marcada para o dia 10 de dezembro. O Brasil ocupa a presidência do Mercosul até o dia 7 de dezembro, três dias antes da posse de Milei. O Mercosul terá uma reunião da cúpula no Rio de Janeiro nos dias 6 e 7 de dezembro. Alguns membros do governo Lula enxergam a pressa para tentar fechar os termos do acordo, mas o clima não é compartilhado por todos. Então, vamos resumir a pressa de Lula na chegada de Milei. Nós sabemos que Milei se posicionou contra Lula durante a sua campanha, né, expondo o que pensa sobre o presidente brasileiro e o que muitos pensam aqui com relação à condição dele junto à justiça, à corrupção, enfim, e que não tem o interesse de se relacionar diretamente com países que têm esse viés que caminha para um socialismo, que caminha para um comunismo. A pressa de Lula para ser o né, aquele que conseguiu. Estabelecer-se essa relação entre Mercosul e União Europeia se dá porque com a chegada do novo líder deste bloco para mim, Javier Milley, os planos de Lula de ser o articulador, aquele que conseguiu unir a União Europeia ao Mercosul e vice-versa, esses planos serão frustrados, né? Mais ou menos aquele plano da paz no conflito Rússia e Ucrânia, a paz no conflito Israel-Hamas, veja, não será Lula que conseguirá fazer com que o acordo de fato aconteça, até em função do prazo. Se acontecer entre os dias, no dia 30 em Dubai, ou até o dia 7, quando o Brasil segue presidindo o bloco. Eu acredito que Milley deve essa história logo depois da sua chegada para comandar a Argentina, a partir do dia 10 do mês que vem. Bom, tem uma sugestão para você. Aliás, diariamente, boas sugestões, a gente passa né, uh, sempre com quem entende do assunto. Daniel Toledo, advogado especializado em direito internacional, da Toledo e advogados associados, uh, vai te falar nesse vídeo, dica de hoje. O tema e o título é Estados Unidos já está em guerra e Brasil levará sanções comerciais. Uma entrevista que inclusive concedeu a mim na Rádio Auriverde de Bauru. A dica está aqui e por aqui eu volto amanhã. Até lá.